Conhecida pelas dunas e pelo tradicional forró pé de serra, a Vila de Itaúnas, localizada na cidade de Conceição da Barra, no norte do estado, tem atraído cada vez mais ciclistas. O Parque Estadual tem pelo menos 6 trilhas usadas por quem gosta de andar de bicicleta e apreciar as belezas naturais da região. A novidade é que uma delas vai passar a integrar a Rede Brasileira de Trilhas. É o que afirmou a gestora do Parque Estadual de Itaúnas, Juliana Coura. A gente acabou de voltar do Congresso de Trilhas agora e com bastante gás aí para a gente finalizar, né? Lá na foz do Rio Itaúnas, na Guaxindiba, até o Riacho Doce, que é o limite norte do estado, né? Mas a rede, ela tem uma proposta muito maior, né? A rede é justamente formar uma rede de trilhas que conecte todo o Brasil, né? Todas as áreas protegidas, áreas naturais, unidades de conservação, fragmentos de mata, né? Que a gente conecte todos eles através de trilhas, né? A vila tem sido tão procurada pelos ciclistas que já existem pousadas locais que incluem o passeio de bike no pacote da hospedagem. Algumas oferecem até mesmo a bicicleta para quem não levou a sua ou não tem o equipamento. A pousada do empreendedor Murilo Portugal é uma das que proporcionam esse tipo de opção. Nós recebemos e montamos os pacotes conforme o perfil de cada cliente. Tem pessoas que não gostam de esporte, mas entram na caminhonete e vão ver lugares que maravilhosos. Além de todo o contato com a natureza, a maioria das trilhas leva a pontos também muito explorados pelos turistas e bem tradicionais na região, como as praias e as dunas. É um jeito de você conhecer os lugares, de você estar nos lugares com um outro tempo, né? Com uma outra percepção, é muito bacana.